Olá, meninas, tudo bem com vocês? Espero que sim. Está começando aqui pro nosso canal. Prazer, pra quem me conhece, prazer, me chamo Jenny. Enfim, no vídeo de hoje é o que? Limpando a geladeira da minha mãe, gente. E espero que gostem do vídeo. Deixando o seu like e ativando o sininho para não perder mais um vídeo do meu canal. E sim, gente, assista o vídeo até o final, tá bom? E também me ajuda deixando aquele belo like. Assiste o vídeo até o final. Espero que esteja gostando, que vai ter vídeo todo dia aqui no meu canal, tá bom? Assiste o vídeo até o final pra tá me ajudando. Agora assiste o vídeo até o final mesmo, viu? Assiste o vídeo até o final pra tá me ajudando, meus amores. E fique com Deus. E vamos pro vídeo. Deixa o like, comente e compartilhe também. Vamos pro vídeo. Geladeira, as coisas, tá aqui em cima da mesa. E ó, tá suja a geladeira, minha gente, ó. Suja aqui toda a sujeira. E aqui também eu vou limpar a porta. Aqui a água eu vou tirar das caçambas e vou limpar tudinho, minha gente. Olha como minha geladeira tá suja. E aqui o congelador, minha gente, isso aqui não sai. Isso aqui quem vai tirar é minha mãe. Aí tá descongelando aqui tudinho, né? Pra depois tirar essa pedra e limpar ela aqui no congelador. Só que agora eu vou limpar aqui, tirar isso aqui tudinho pra lavar. Aí eu vou mostrar um pouquinho pra vocês. Waiting for you with open arms. How about you coming closer? We can do my place. Maybe we can try meeting up by 7. You'll be saying over, so it's guaranteed. I'll be forever thinking more about you and me. I don't wanna let you go. I don't wanna let you go. Nah. Tell me what you want to know. Run your fingers down me slow. Cause you're in my head. You are. Cause you're in my head. Cause you're in my what you think? What you think? Cause you're in my what you think? What you think? Cause you're in my you love that I've been craving. Let me in now, don't be shy. We can be a summer story where dreams and reality collide. Are we back to the start? I can play the game, but I'm falling again. No, don't hold back, take it far. Promise you the same, let the pleasure begin. How about you coming closer? We can do my place. Maybe we can try meeting up by 7.
'cause you're in my essa parte aqui da geladeira limpinha. Essa parte aqui, ó, essa parte aqui tá ok, você dá na porta. E agora falta limpar toda ali bem limpada. E aqui é mais que a parte mais que suja. E, gente, a geladeira já tá criando forma, né? De limpinha, né? Olha aqui. Aqui tá limpinho. Vocês estão vendo branquinho. E aqui falta aqui, ó, limpar aqui tudinho. Aqui é a cajuvita. Aqui as coisas. E tá tudo organizado.